Oi, pessoal, mais uma vez, Clarinha está aqui, eu também. Sou Rari, eu nunca apareço, né? Sou a mãe da Clarinha. E vim contar um pouco da história para que vocês entendam bem. Aos 9 anos, Clarinha foi diagnosticada com osteosarcoma, aonde fez amputação da perna. Depois de um ano de tratamento, Clarinha terminou limpa, sem nada. E de repente, bum! Apareceu nódulos no pulmão e contatou metástases. E então, Clara fez cirurgia, tirou um pedacinho do pulmão, graças a Deus correu tudo bem. Clarinha fez quimioterapia e foi quando a médica conversou comigo e disse: mãe, ela vai ter que tomar medicação, que ela custa R$ 10.500. E eu disse, como é que eu consigo? Ficou na metade, mas a gente entra pelo governo, pela Secretaria do Estado. Se negar, a gente entra pela Corregedoria Pública. Foi quando eu entrei pela Secretaria do Estado, mas só que ia demorar muito. A gente fez um vídeo e a gente conseguiu aquela caixinha com a ajuda de todos vocês, que é esse aqui, que é o caso Opamilde. E quando foi esses dias, eu recebi a carta que o governo negou. Então eu tive que entrar pela Defensoria Pública agora. E vai demorar um pouquinho ainda, né, gente? E claro, só tem medicação até o dia 7 de setembro. Eu sei que a situação tá difícil, eu sei que não tá fácil pra ninguém, mas o que vocês puderem doar, o que vocês puderem compartilhar, agradecemos muito, porque só Deus sabe. E essa medicação, ela tá fazendo efeito em Clara. Como ela só não tá fazendo efeito em Clara, como ela já fez efeito em muitas outras pessoas. É tão tal que a gente tem um caso de um coleguinha que ele está curado hoje, com essa medicação. Primeiramente Deus, né, gente? E segundo, a medicação. Então eu vim pedir aqui a vocês uma gotinha de amor. Se não puder ajudar, compartilha, ora, pra Jesus mandar doadores. Agradeço muito a vocês pelo amor e o carinho que vocês têm pela minha filha, viu? Que Deus abençoe a todos grandemente. Beijo. Como é, Clara? Que Deus abençoe grandemente, gente. Eu sei que a situação tá difícil, mas uma gotinha de amor, né, pra salvar uma vida. Que Deus abençoe. Beijo.